Uma tainha vermelha sai para dar uma volta a pé, só que não é exatamente isto que ela está fazendo. Para começar, ela não está andando, e sim nadando lentamente. E ela não tem pés, ela tem nadadeiras modificadas em forma de dedos. Ela está usando para ver se encontra algo escondido, trazendo-o para fora e comendo-o.